Na aplicação online da Khan Academy, que tem de melhorar para tornar mais rápida, temos este módulo chamado Gráfico da Reta. Não tem quaisquer explicações. Decidi então fazer um pequeno vídeo aqui para explicar como se resolve este módulo. Entretanto, penso que isto ajudará as pessoas, mesmo aquelas que não estiverem a usar o módulo, a compreender melhor os conceitos de declive e de ordenada na origem. Temos aqui uma imagem do módulo. A ideia é mudar esta reta, que é esta especificada por esta equação. Trata-se, portanto, da equação da reta: 1x um mais 1. Tem um declive de 1, está para ver, por cada unidade avançada para a direita sobe exatamente uma para cima também, e 1 para a ordenada na origem. Interceta com este dos y no ponto 01. O objetivo deste exercício é mudar o declive e a ordenada na origem de modo a passar por estes dois pontos. Metade deste ponto está fora do ecrã, espero que consigam vê-lo. Não sei se estão a ver isto em HD. Vejam estes dois pontos. O nosso objetivo é fazer uma reta atravessá-los, alterando a equação. Isto consiste basicamente em ir tentando encontrar, dentro das limitações impostas por um computador, a equação da reta que passa por estes dois pontos. Como podemos fazê-lo? Como podem ver, se alterarmos o declive, se o valor do declive for mais alto, a reta fica mais íngreme. Agora o declive é 3, por cada unidade avançada para a direita, temos de subir 3. A variação em Y é 3, por cada variação de uma unidade em X. É esse o declive. A ordenada na origem continua a ser 1. Se baixarmos a ordenada na origem, reparem que a reta se desloca para baixo. Não altera o declive, apenas se desloca ao longo desta reta vertical. Então, como poderei fazer a reta passar por estes dois pontos? Se puxar para cima, vamos subir aquele ponto para cima. Agora baixamos o declive, que parece ser negativo. Se baixarmos o declive. Reparem, estou a pôr a reta na horizontal. Aqui o declive é zero. Parece que ainda vai ter de ser mais negativo. Vejamos. Ainda mais negativo, não acham? A reta tem de vir por aqui abaixo, ainda mais. Agora sim, está lá perto. Vou baixar a ordenada na origem e ver se consigo aproximá-la. O declive parece ainda estar um bocadinho alto. Está melhor. Agora vou baixar um pouco mais ordenada na origem. A interseção acontece, mas é fora do ecrã. Por isso não se vê. Acabei de ver que o ano que aparece. No ecrã está desatualizado. Tenho de atualizar. Voltemos à ordenada na origem. Ainda mais. Baixei a ordenada na origem, mas o declive ainda não chega. A ordenada na origem está fora do gráfico, no ponto menos 18. É essa a ordenada, na origem atual. Porém, o declive menos 5 ainda não basta. Portanto, vou baixá-lo. Se baixar o declive, vejamos, vou baixar a ordenada na origem. Será que isto já dá? Já, já passa pelos dois pontos. Então a equação da reta que passa por ambos os pontos é menos 6x menos 22. Ok, vou fazer outro. Volto à formatação original. Temos a equação 1x mais 1. No entanto, queremos que a reta passe por estes dois pontos. Mais uma vez, o declive será negativo. Por cada x que avança no sentido positivo, o y desce. Então, teremos um declive negativo. Vou baixar o declive. Vou baixar o declive. Está a fazer frações, por isso é que isto está a saltar. Talvez seja melhor alterar isto. Acho que é mais ou menos isto. Agora vou deslocar a reta para baixo, baixando-lhe a ordenada na origem. E baixando a ordenada na origem, conseguiremos passar por aqueles dois pontos? Aí está. Esta é a equação daquela reta que passa pelos pontos menos 5, 1 e 9 menos 9. Temos um declive de menos 5 sétimos, por cada 7 unidades avançadas para a direita descemos 5. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e descemos 1, 2, 3, 4, 5. Vemos isso nesta reta. E a ordenada na origem é menos 18 sobre 7, que é um pouco mais do que 2, é sensivelmente 2 e 1 meio. Como podem ver aqui, a ordenada na origem é um pouco acima do 2,5. É esta a equação da reta. Ok, vamos fazer mais um. Este é um módulo ligeiro, porque não há respostas erradas. Podemos ir brincando com a reta até a fazermos passar por ambos os pontos. A ideia é vocês ficarem com a noção de que o declive é a inclinação da reta e a ordenada na origem é o deslocamento para cima ou para baixo. Aqui teremos um declive positivo, mas não chega a ser um. Parece-me que por cada... Vejamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12. Por cada 12 unidades que avançamos para a direita, teremos de subir 1, 2, 3. O declive será então 3 sobre 12, que é o mesmo que 1 quarto. E se vê-se olho nu, vamos baixar o declive. 3 quartos não chega, 1 um meio também ainda é pouco, 1 um quarto é o declive que acabei de dizer. Parece-me que está certo. Agora temos de baixar a ordenada na origem. Estamos a deslocá-la para baixo e já está. A equação desta reta é. O declive é 1 um quarto, portanto a equação da reta é 1 um quarto de x mais um quarto. Espero que aqueles que estão a fazer este módulo tenham percebido como fazê-lo. Quem não conhece este módulo, espero que tenha ficado com uma noção do efeito do declive e da de ordenada na origem numa reta.